Bom dia a todos os seguidores aqui da página, do site, sei lá, enfim, essa grande ferramenta para as bandas de fanfarras da Bahia e do Brasil. Esse ano o Gofanjuca, a novidade que nós iremos realizar em 2 dias, no sábado e domingo, então são 2 entidades diferentes. Um dia vai ser pela FAB e o segundo dia pela CBF. Então essa é a novidade do evento esse ano, já que as 7 edições a gente realiza esse evento lá em Gandu. E sempre foi pela FAB, mas como ano passado a gente se filiou à CBF, então a gente está levando também a CBF também para Gandu. Ah, sim, as datas serão 15 e 16 de setembro. Bom dia, né, a todos. Veja só, a gente está trabalhando lá para fazer mais um Sinfancan com novidades, né? Será dia 21 de outubro. E uma das novidades que nós estamos tentando fazer é o seguinte, é tirar do estádio, certo? Colocar na Praça da Simpatia, ali próximo da Bambuca, que fica bom tanto para o público quanto para o próprio manuseio da Bambuca com suas atividades. Estamos aí também tentando ver se trazemos uma banda de fora, de Recife ou da Paraíba, para poder abrilhantar, e buscando também fazer alguma coisa assim de entretenimento para o público, né? Para ver se a gente dá uma alavancada com relação ao público, ter uma interação maior com as bandas. Então essas são as novidades que a gente está preparando lá para o Sinfancan. Bom, Natal de São João é um evento tradicional. Vamos manter a mesma estrutura, o mesmo nível de premiação. O evento esse ano acontece no dia 14 de outubro. Vamos ter algumas novidades, mas a gente ainda está no meio de construindo um planejamento, né? Matar de São João essa semana foi agraciada com um investimento de mais ou menos 300 mil em equipamento. Então a gente precisa se organizar exatamente. Mas com certeza o nosso evento vai ter algumas novidades para 2018. Para esse ano, o mando do Sinfancan é da Fanaus, fanfarra autônoma de Simões Filho. Mas Celso vai falar melhor sobre esse mando desse ano de 2018, porque para o ano 2019 a integração pretende realizar o evento homenageando também os 35 anos da fanfarra Simão Chilense. Boa tarde a todos, nós estamos aqui na reunião da FAB, dos controles de evento, e hoje nós consolidamos a final na cidade de Simões Filho, onde a gente espera ter um grande evento, né? Final esse ano que vai ser promovida pela Fanaus, e assim espero todos vocês nessa final. E Simões Filho já provou que é uma grande praça para concurso de fanfarras, e espero que toda a Bahia possa estar participando dessa grande final. Alô, galera do Movimento de Bandas Fanfarras da Bahia, eu sou o Eduardo, presidente de honra da COBRAC, e esse ano, no dia 23 de setembro, nós vamos estar realizando o primeiro
troféu Júlio César, Júlio da Cobrac, em homenagem a esse grande baluarte do nosso movimento, que é fundador da nossa Cobrac. E espero contar com a presença de vocês. Vai ser um evento muito satisfatório. São Tomé é uma cidade que abraça, que agrega, é extremamente hospitaleira, nossa gente morena. E espero contar com a presença de todos vocês lá no dia 23 de setembro, a partir das 13 horas, na Praça da Purificação. Muito obrigado. Boa noite a todos. Aqui quem vos fala é Sérgio, popular servidão da FUNALP. É uma imensa honra querer convidar todos para o FUNALP, evento, um dos eventos tradicionais da Bahia, que está de volta esse ano ao calendário da FAB. E uma imensa honra também nós falarmos um pouco da FUNALP, que está retornando esse ano na categoria marcial. E com grande apoio da Prefeitura Municipal, nós vamos realizar esse evento e voltar às competições esse ano, depois de 2 anos sem atividades com relação ao campeonato. E dizer que Brejões é uma cidade acolhedora, Brejões tem um público que gosta muito de fanfarras. Já realizamos até a final do campeonato aqui no ano de 2012, já realizamos mais de 10 eventos. Então, para nós aqui é uma grande honra estar com todos vocês aqui. Aguardo vocês de coração aberto, Serjão e toda a FUNALP. Aguardando vocês, convidados e bandas e fanfarras a participar desse evento. Valeu, forte abraço.